Surpresa zero com o resultado do inquérito da Polícia Civil do Paraná acerca do assassinato do Marcelo Arruda. Agora disseram que o crime não foi político. Ora, é claro que foi político. A primeira pergunta que cabe: se aquela temática da festa, ao invés de ser Lula, fosse a temática da Cinderela, ia sair de lá um policial bolsonarista, fazer ameaças, voltar com o revólver e assassinar o Marcelo? Claro que não, é porque a temática era o Lula. Eu não sei quais instrumentos que essa delegacia usou na polícia civil, aliás a delegada era anteriormente uma delegada bolsonarista explícita. ela fez o trabalho dela entregou esse trabalho para que veio em seguida é como moro entregou para aquela juíza continuar as ações contra o Lula a mesma turma e com base nisso eles não tiveram sequer tempo de refazer a análise técnica sobre o assassinato já estava tudo armado isso porque bolsonaro. Caindo nas pesquisas, pela sua violência, precisa tentar, através de fake news, dizer que aquilo não foi um atentado político. Olha, até o Mundo Mineral sabe que foi um atentado político. Nós pedimos a federalização do caso. Também a PGR se negou a fazer a federalização, manteve lá na Polícia Civil. Então, olha, isso não vale. Isso é gol de mão. É evidente que a Polícia Civil está tendo uma postura política e politicamente bolsonarista, e isso é muito perigoso. Nós vamos recorrer, isso tem que ser federalizado, isso tem que ouvir as testemunhas. Já basta aquilo que eles jogam pombas com fezes nas manifestações em Uberlândia, na Candelária, no Rio de Janeiro, e agora esse assassinato. Isso tem que dar um basta. E se ficarem escondendo a motivação. Isso vai aumentar a violência nas eleições. Parece que é isso que Bolsonaro está buscando.